Cabo e pelo comportamento. Muito obrigado. Nós estamos falando da Secretaria de Esporte de toda a Prefeitura. Agradece a você, que é o senhor, por ser símbolo. Parabéns aos 5.345 torcedores que aqui estão presentes. Muito obrigado a você, torcedor, pelo motivo de estarmos aqui. Terceira rodada da Copa Paulista, sendo São Bernardo.